Numa masterclass sobre música brasileira, numa universidade americana, um estudante perguntou-me: quem foi o maior baixista da Bossa Nova? Eu parei e pensei: afinal, como definir o maior contrabaixista desse período? O que tocou melhor seria muito subjetivo. O que definiu um caminho diferente do que vinha antes? Igualmente subjetivo. O que mais gravou? Como vou levantar esses números precisamente? O que mais tocou nas gravações mundialmente mais famosas? Sim, isso é relevante. O músico que mais gravou em fonogramas, que até hoje são ouvidos mundo afora, foi o contrabaixista que gravou com Tom Jobim nos Estados Unidos, que gravou os álbuns Wave, de 1967, o Stone Flower, de 70, Tide, 70, Matita Perê, 73, Urubu, 75 e mesmo o Antônio Brasileiro, de 1994, um pouco antes de sua morte. Depois de uma breve pausa, respondi: o maior baixista da Bossa Nova é o americano Ron Carter. Como um americano poderia representar a Bossa Nova na seção rítmica? Simples. A cultura muitas vezes é cíclica, retrofagista e às vezes surpreendente, como vamos ver nos depoimentos de nossos entrevistados. Que é samba? Todo mundo fala Bossa Nova é samba. Aí nego fica louco comigo quando eu digo que Bossa Nova não é samba, porque samba pra mim é batuque, cara. Claro que Bossa Nova vem do samba, ela é um sotaque do samba. Mas samba, samba tem que ser batucada, senão não é samba. A propósito do que o Wilson das Neves coloca, né? Quer dizer, que tudo é samba, né? É, se a gente pensar, depois de uma projeção um pouco anterior, na perspectiva anterior, o Pixinguinha dizia que naquele tempo tudo era polca. Então, é interessante você ver como é que essas perspectivas de análise, né? O próprio animal lá, o Gonçalves Pinto, Alexandre Gonçalves Pinto, né? Colocava com a polca como, como um gênero brasileiro, né? A gente fica perplexo de ouvir certas afirmações, mas assim, no contexto histórico, isso faz muito sentido, né? Quer dizer, tudo é samba. Hoje em dia, você falar realmente que tudo é samba pode fazer um sentido em termos de interpretação, porque o choro, por exemplo, o choro ele já tem um hibridismo, um envolvimento com o samba que é inegável, né? A própria percussão e tal. Então, essa evolução é que chama a atenção. Quer dizer, tudo era polca, depois tudo era samba. Na década de 50, começou a surgir o movimento da Bossa Nova. 50, 60, aí eu trabalhava na Boate Sachas, mais famosíssima na época, né? Que adora quem, né? Eu trabalhava Cachimbinho, Júlio, Cipó, Laura Miranda, Laura Araújo, Ziguete. Eu fiquei 9 anos no Sacha, inaugurei a boate. Meses depois houve um incêndio do Vogue, onde eu havia trabalhado um pouquinho também lá. Incêndio do Vogue. O Vogue acabou. Aí nós fiquei 9 anos no Sacha. A boate durou 10 anos, eu durei 9. Eu e o Cipó ficou até o final da temporada. Cipó ficou mais um ano e saiu. Bom, do Sacha, aí surgiu o negócio de. Dizem que foi o Écio Machado que lançou, também não posso afirmar. Mas foi, se não foi ele, foi perto dele, por ali assim. Tem que tocar a música aqui, a direita aqui. Como é que é? Eu ouvia na boate, como é que vai tocar? Toca aqui, onde é que ele bota a mão? Não sabia. Aí fui conversando daquele, descobri que a música era aquele aqui era na caixa. No ar. Aqui, no ar, né? E aqui no prato, tique, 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 né? Lá direito era. Aí surgiu a Bossa Nova. Você teria a dizer a respeito do Tom o seguinte, que dessa tendência que o Tom Jobim dizia, olha, essa tendência está aí no ar, quem pegar primeiro, né? Quer dizer, essa tendência ela era formada justamente pela prática de alguns músicos que estavam ali naquele momento. Eu não me lembro a primeira gravação, mas me lembro o primeiro teste, né? Porque tinha Aloysio de Oliveira, que era um produtor, morou nos Estados Unidos, ele tinha um conjunto vocal, né? E veio para o Brasil e começou a
trazer algumas coisas de lá, as novidades dos Estados Unidos, que é, o Aloysio ficou um tempo, talvez perto de 10 anos nos Estados Unidos, né? E no meio ali de Hollywood, então ele tinha uma visão diferente da gente já adiantada. E quando ele veio, ele foi trabalhar na Odeon, né? E teve o André Midani, que é essa pessoa que veio da França e nos anos, começo dos anos 60, final dos anos 50, e mudou muita coisa aqui na música brasileira, ajudou muito a música moderna brasileira. E o André frequentava as reuniõezinhas que a gente fazia na casa de Nara Leão. Eram reuniões muito amadoras ainda, né? Todo mundo tocando seu violão. E o André um dia falou assim, não quer fazer um teste lá na Odeon? Falei, pô, cara, de repente a gente grava um disco, mas vamos fazer um teste. Então foi a turminha, contrabaixo, piano, bateria, um pistão, Bill, não me lembro o nome de todo mundo, né? Eu sei que a gente foi fazer o teste e estava Luiz de Oliveira, o maestro também, o maestro Oswaldo Borba, né? E assim, na técnica, e a gente via aquelas figuras, né, de terno, aquilo apavorou. Rapaz, minha mão não ia na guitarra. Foi um fracasso. A gente não conseguiu gravar nada, foi um fracasso. Saímos derrotados de lá, né? Mas pouco depois o André preparou a gente, fizemos outro teste, onde eu fiz a primeira gravação. Chamava, um disquinho chamava Bossa, Bossa é Bossa mesmo, uma coisa assim. Bossa é Bossa, uma coisa assim. Não, o Aloysio, ele é um cara que chega, né? Naturalmente, com a experiência que ele tinha acumulado nos anos nos Estados Unidos, e ele sente que há uma tendência mais moderna, né? E essa tendência mais moderna é que vai dominar ali o catálogo da gravadora, e ele vai ser um cara que vai ajudar a botar esse bloco na rua, inclusive com os músicos jovens, o Menescal, o conjunto Menescal e outros mais. Agora, ele, eu acho que ele foi um, como produtor, foi um cara que ajudou a transformar aquilo em produto, né? Mas a transformação musical, ela já estava sendo experimentada. O Dainev, ele começou a tocar, a estudar bateria, ele já tinha 18 anos. Então ele falou, quando ele começou, os bailes que ele fazia eram lá longe, lá no Irajá, não sei o que, e foi vindo para cá até chegar em Copacabana. Com o fracasso da invasão da Baía dos Porcos no sul de Cuba em abril de 1961, os Estados Unidos e sua indústria de entretenimento declara o que seria o fim da era da salsa e, em seu lugar, coloca o parceiro Brasil para suprir a demanda de música latina. Seria a grande oportunidade da bossa nova, e essa o país não deixou passar. Eu quero lembrar antes uma coisa que foi da maior importância, cara. Mas foi uma das coisas mais importantes na nova música brasileira. Isso eu estou falando em 57, tá? Me deram um disco de uma cantora americana chamada Julie London. Então, Julie is her name, o nome do disco. Eu disse, bacana. Aí eu falei, qual é a orquestra? Ele falou, não, é um baixo e uma guitarra. Eu disse, só? Porque se você olhar a Ella Fitzgerald, Sarah Vaughan, é tudo com uma orquestra lá atrás, né? This can't be love. Esse jung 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 é todo mundo ali, né? Aí de repente faz pom, plim, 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 plim. Tudo explicado, né? Um baixo que pom, plim, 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 plim. De cara, que é isso? Primeira vez que eu ouço um baixo e uma guitarra explicado. Então o disco todo assim. Aí eu fiquei tão louco com aquilo que reuni Baden Powell, Carlinhos Lira, Durval Ferreira, todo mundo que tocava violão, e fiz uma audição. Ficou todo mundo, o que é isso, cara? Quem é esse baixista? Ray,
não sei, Ray não sei o quê. Não é Ray Brown, não, né? Mas um outro que eu me esqueci o nome. E o Barney Kessel, que era meu ídolo até hoje. Aí falamos assim, cada um escolhe uma música, daqui a um mês tem que estar tirada essa música, né? Então a gente reuniu depois e 500 acordes novos vieram para a música brasileira, por causa desse disco, né? O Barney Kessel veio tocar no festival de jazz no Brasil. Não sei se era, acho que não era o Free Jazz, era um festival ainda anterior. E levaram ele no Sovaco de Cobra. Era um domingo, de folga, tá? Levaram ele no Sovaco de Cobra, a Miúcha. E a Miúcha levou ele, ele adorou o negócio e disse que queria tocar. E depois voltaram lá para a casa da Miúcha e ele ligou a guitarra, passou no hotel, pegou a guitarra, ligou a guitarra no aparelhagem de som e tocou um monte de choro, né? E aí ficou todo mundo assustado, mas você conhece isso, porque não, que eu vivi atrás do Laurindo, o Laurindo me ensinou. O Laurindo é que me ensinou um monte de coisa, de harmonia e tal. Já 46, quando o Dutra fecha o cassino, ele fica numa situação de pouco trabalho aqui, e ele vai para lá, e ele, em pouco tempo, ele consegue ir como solista. Ele foi contratado para tocar com na orquestra de Stan Kenton, como um solista, Laurindo de Almeida. O Laurindo, ele era um cara muito, muito na frente e muito competente. E tem a ida do Laurindo para a Costa Oeste tem um enorme impacto. Tanto é que ele é o cara que mais gravou, que mais ganhou Grammy, que mais gravou trilha de filme. A gente falar aqui do Poderoso Chefão, do Bonanza, abertura, solo de banjo, solo de bandolim. O Laurindo também era um multi-instrumentista. Ele era companheiro do Garoto de Porque o Garoto traz muita coisa quando ele volta, né? Dos Estados Unidos. É, mas é uma passagem muito rápida, né? Uhum. E o Garoto foi para lá tocando violão tenor, uhum, com a Carmeira. Mas o Laurindo, a experiência do Laurindo, inclusive com as coisas que ele empreende, tanto na área do violão clássico, na área do West Coast Jazz... Tudo isso, a importância do Laurindo é muito, muito subestimada. Né? Ah. Ele não volta, ele vem aqui, toca, e volta, tem muito contato. Eu conheci ele numa das vezes, já pertinho da morte dele, conheci ele na casa do Radamés. Pois é, porque o interessante é que essa coisa é do brasileiro, que acha que a influência vem de lá. Quando, na verdade, uma parte daquilo ali, daquele jeito, inclusive, que era tão amigável à música brasileira, não era amigável à música brasileira por acaso. É porque saiu daqui, deu uma volta e voltou. Olha, os baixistas que eu me lembro que eu cruzava em estúdio era o Vidal, que era o mais velho de todos. Depois tinha o Gabriel, que era um cara muito engraçado, porque ele conversava comigo, mas ele era super tímido, mas ele falava umas coisas engraçadas. Até que o primeiro baixo que eu comprei melhor, eu disse, o Gabriel, esse baixo não está suando. Não, espera, você tem que ter calma, o som vai sair, não sei o quê. Eu ouvia tudo que eles falavam. Gabriel Bezerra de Melo. Começou no Recife, ele tocava trompete. Novinho já, e ele que sustentava a família, né, tocando. Ele aprendeu música com Sivuca, eles aprenderam juntos, né? Ele foi companheiro do Sivuca, pelo que eu sei. Porque meu pai não me contava muita coisa, ele sempre foi um cara muito caladão, sabe? E o Gabriel estava sempre lá, calado, com baixo dele, né? E lia tudo de primeira, um grande leitor, né? Eu ouvi falar do Gabriel, ele participava das orquestras da Globo também, e a única referência mesmo que eu tenho, um comentário do Luizão Maia, uma vez a gente estava no Centro Cultural Banco do Brasil, ele comentou, eu falei, você conheceu o Gabriel? Ele falou, sim, o Gabriel quando surgiu no Rio de Janeiro foi assim como algo comparado ao Nico Assunção. Chegou aqui na década de 50 e começou a tocar com Opinha e Steve Bernard. Era Steve Bernard e seu conjunto. Eram formações, no caso do Steve Bernard, acho que era um quinteto, uma coisa assim. A Copinha que já tinha mais uma formação um pouco maior, né? Eu acho que sim, ele chegou a tocar com Eli Barroso também.
É, ele tocou com muita gente. Ele tocava com todos os artistas estrangeiros que vinham para cá. Tocou no início da TV Tupi, meu pai foi empregado da TV Tupi. Ele foi o cara que gravou coisas do Moacir Santos. O primeiro disco foi ele que gravou. E que recentemente eles fizeram o Ouro Negro, né? Com as linhas de baixo todas repetidas do LP Coisas, né? É, o Gabriel, me lembro de uma história, fui no Maracanãzinho, que tinha Festival da Canção. Uma vez me chamaram para fazer e só tinha música para tocar de dedo e somente cifra, só coisa. No primeiro ensaio eu fiquei assim, eu digo, meu Deus, eu não vou tocar nada, e não toquei. Aí cheguei perto do Gabriel e disse, Gabriel, se não, Sandrino, isso aí nada, você toca com arco assim um pouquinho. No dia seguinte, aí eu gostei da coisa, comecei a tocar com arco. E a cantora disse, olha, é pizzicato. Aí o Gabriel disse, não, não, sou eu que faço pizzicato, ele vai fazer arco. Então isso foi uma noite assim maravilhosa e acabei fazendo um festival. Então eu pude ver uma coisa em relação ao Tom Jobim, que o baixo das conduções da música do Tom Jobim são mais simples do que o baixo, por exemplo, de uma música do Carlos Lira, ou do Menescal, ou de outro artista. Então o sistema que ele usava é o baixo mais em semínima. Eu tocava jazz, muito jazz, tentava tocar jazz, porque até hoje a gente não consegue, imagina naquela época. A gente começou a tentar usar a condução de jazz na música brasileira. Tanto que você vê até o Walking Basin tocando samba, né? E era uma coisa totalmente americana com molho brasileiro. Isso aí foi interessante, que isso começou a acontecer na década de 60 até 70. E os trios de aí, tanto que apareceu, eu não gosto dessa nomenclatura, mas apareceu o samba jazz, que era uma maneira mais livre de tocar. Você já tocava até dando nota fora do ritmo e fazendo, entendeu? Era aí realmente o contrabaixo teve uma revolução na música brasileira. Se fazia antigamente era bem diferente do que acontece hoje. É, como assim? Os contrabaixistas, por exemplo, eles tocavam de uma maneira mais simples, como se fosse um walking samba, né? Ele tocava uma nota de cada vez. E alguns detalhes, por exemplo, o bumbo da bateria. Com o advento da modernidade, né? Do baixo elétrico, eu não sei exatamente aonde que isso mudou, mas o bumbo da bateria virou aquele negócio tum. Tum, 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 tum. E o advento do baixo elétrico, os caras começaram a tocar junto com o bumbo, então ficou uma levada tum, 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 junto com o bumbo. Depois tive a oportunidade de tocar com o João Donato, que foi ótimo também, essa mistura do samba com a música latina, né, com tchá-tchá-tchá, com a salsa e que o João, o Luiz essa Alves mistura falou que o João não gosta de que toque samba. Exatamente. Gosta de ter sempre salseado, sempre salseado. É, exatamente. Então essa coisa da cocheia sempre antecipada, né,
foi uma escola bacana. É, o Donato, né, por exemplo, ele faz essa batida que ele faz para o lado mais para o cubano, né, para a música latina, encaixa no samba, que ele faz, por exemplo. Minha saudade, saudade de você. A saudade de você. E foi por isso. E eu sinto até hoje a saudade de você. Eu já me acostumei. Minha saudade é saudade de você. Por exemplo, essa mesma música que toquei, Minha Saudade, é saudade de você. Por exemplo, né, que é a música do John. Se você fosse tocar ela normal, como a gente toca no, nos bailes, toca normalmente na rua. Hoje em dia. É saudade de você. Não tem verdade. É saudade de você. Ainda, você tocava muito baixo acústico, né? Ainda, muito. Porque os trios vinham muito com baixo acústico. Até pela, né, a beleza do instrumento e tal. E, então, eu tenho a impressão que nessa gravação ainda foi baixo acústico. Ainda, né? Os baixos elétricos vieram muito nos shows, nos bailes, né? Era bom de levar, fora o amplificador. Mas era bom de levar. Eu tocava sentado. O pessoal gostava muito de tocar sentado, já o outro não podia, né? Então, quer dizer, a mudança foi muito grande aí nos 63, por aí, muito grande. Eu acho que mudou tudo, cara, e graças a Deus mudou. Quando começaram a entrar com baixo elétrico, os caras acharam aquilo uma maravilha, porque baixo elétrico ligava direto na mesa, não tinha nem direct box, era direto. E eles tiravam o som já pronto ali, não tinha aquela coisa acústica, aquele problema. Tanto que já no meio da década de 60 para 70 eu tive que comprar um baixo elétrico e migrar para o baixo elétrico. E aí daí para frente eu comecei a gravar tudo quase de baixo elétrico. Eu gravava 10% de acústico e o resto era só baixo elétrico. É, não, mas assim que ele fez a independência, quando conseguiu fazer a independência dele com o estúdio, ele largou para lá porque ele dizia que aquilo era cavaquinho elétrico. Já no final da década de 60, quando o Tom foi para os Estados Unidos, gravou aqueles discos famosos deles, o baixista era o Ron Carter. E o Ron Carter era um cara realmente que já tinha um som definido e tocava a coisa mais harmônica. E apesar do ritmo dele ser um pouco americanizado, mas ele apareceu com uma nova linguagem e isso influenciou todo mundo, é claro, porque ele tocava um baixo nítido, era fácil de ouvir o que ele estava fazendo, e inclusive a música americana já gravava contrabaixo bem desde a década de 50. Você ouve baixistas que eram excelentes, como Paul Chambers, que fazia solos que você... Claro que não é igual hoje, mas você entende o solo dele. Ele fazia solos de arco, mas na verdade isso, essa modernização da linguagem do baixo na música brasileira pode ter mudado um pouco a partir do Ron Carter. E se você comparar com a década de 30, 40 e 50, já nessa época que eu comecei a gravar, o baixo era bem mais gravado. Você ouve gravação muito antiga, você não define nota, você não define... Nem se você fica em dúvida, será que tem um contrabaixo aí, não sei o quê. Mas já na década de 60 não, você ouvia o contrabaixo. Você tocava de acordo com as limitações, você chegava a ouvir. Eu me lembro que eu tenho gravações dessa época que eu ouço e você ouve. Tanto que mais tarde, em 65, eu gravei com o Salvador e o Edson Machado um trio chamado Rio 65 Trio. O som de contrabaixo não é excelente, mas você já define nota, você tem solo de contrabaixo, é uma coisa mais simples, mas
começou a melhorar aí. Aí a gente vai ter que levar em consideração uma questão tecnológica. O contrabaixo elétrico, ele sofre um aperfeiçoamento radical na década de 60, né? Você vê que o contrabaixo elétrico era um negócio meio assim e tal. E ele, daqui a pouco, começa a aparecer bons instrumentos com som, com grave, com corpo, com negócio, amplificadores. É uma mudança tecnológica, né? O Luizão, ele usou essa mudança tecnológica e usou esse peso que a mudança tecnológica trouxe para colocar esse acento, né? Porque, na verdade, esse acento é quase que uma volta lá ao né? Porque quando... O samba da década de 30. De 30 é porque tem a ver. Isso. Ele vai fazer esse caráter da coisa mais sambada, do surdo, né? Do surdo, acento do segundo tempo, né? O surdo, ele vai usar isso, esse acento, né? Usando o contrabaixo acústico agora com uma sonoridade, o contrabaixo elétrico agora com uma sonoridade com bastante punch, com bastante peso, né? Então, isso acaba se transformando, por exemplo, numa coisa marcante nas gravações da Elis, né? É com esse que eu vou, por exemplo, da Elis, é um exemplo perfeito daquilo. O César com aquele balanço danado e o conjunto ali, acho que é o das Neves até. Não, Paulinho. Paulinho Braga. Paulinho Braga. Então é uma coisa que ficou muito bem ali naquela combinação com o piano elétrico, com o negócio, funcionou muito bem. Mas eu acho que a sabedoria do Luizão foi usar aquele som que tinha. Aquilo era uma novidade. Só que depois eu comecei a ouvir o Luizão Maia e ele não abusava disso. Então, eu conheci o Luizão nessa época, na época que ele tocava com a Elisa, eu conheci em alguma ocasião, não me lembro exatamente qual, fui ver um show dele. E logo em seguida, teve acho que uma briga entre eles, e o Luizão e o Braga saíram do grupo. E eu fui tocar com a Elisa Regina, acústico e elétrico, os dois. Só que tocar no lugar do Luizão era difícil. E, na verdade, a banda não swingava nem metade do que swingava com o Luizão e com o Braga, né? Então foi difícil para mim essa época, porque não resultou. A gente ficou 6 meses, eu fiquei 6 meses com a Liz e aí parei. O Luizão foi que tocou, que o baixo elétrico não fazia o bumbo da bateria 2, fazia no baixo. E atualmente, depois as coisas foram se desenvolvendo, hoje em dia é intercalado. O baixo toca pum, pum, pum. Já não toca o tum, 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 tum. Já não é junto. O bumbo com o baixo já não é mais junto. Olha, e eu acredito totalmente que o Paul McCartney está totalmente certo quando ele diz que o futuro está nos anos 60, 70. E eu diria até mais, eu diria que o futuro está aqui dentro da gente. E principalmente hoje em dia. Hoje em dia nós temos um aparato tecnológico para nos dar suporte, que era uma coisa inimaginável. Quando a gente era criança, quando é que você ia imaginar que você ia apertar um botão, você ia ver o que você quisesse, que ia aparecer na sua frente o que você quisesse. A gente pode tentar usar uma coisa que é rara aqui, principalmente no nosso país hoje em dia, mas usar o bom senso para você avaliar, pensar no que você está fazendo. Em relação à música, isso é fundamental, você pensar no que você está fazendo, que você vai tocar, como é que você vai tocar, se você está tocando com quem, com o Osmar Benito, então, porra, vou tocar mais assim. Se você vai tocar numa banda de rock, aí você pega a palheta, não sei o quê. Se você vai tocar numa outra coisa, você tem que tocar de acordo com cada situação e aprender a tocar os estilos.
foi uma coisa que o Osmar Milito, ele pegou muito no meu pé e ele me mostrou essa diferença. Quando você vai tocar a música dos anos 40 é uma coisa, você vai tocar Bill Evans é outra, Chico Corea é outra, se você vai tocar o samba canção já é outra coisa, tudo tem um jeito de tocar. Então você tem uma série de referências para fazer com que a sua música tenha contraste, para que a sua música não seja uma coisa monótona, como recursos e informações para você acrescentar ao que você está fazendo, que podem te levar a fazer uma música realmente muito interessante. Os ritmos cariocas são grandes representantes da cultura nacional. Para o Rio de Janeiro, sempre convergiram artistas do Brasil inteiro procurando visibilidade e trabalho, desde o Império até o final dos anos de 1970. Mas para quem está no mercado ainda hoje, a cidade carioca resiste aos maus tratos políticos e uma sucessão de péssimas diretrizes culturais de mais de 4 décadas, apresentando anualmente uma renovação musical surpreendente e músicos virtuosos que certamente ainda trarão novas maneiras de tocar os ritmos brasileiros no contrabaixo.